resto da tigelinha de arroz com o pé direito, pedindo aos deuses que haja sempre fartura nessa casa. Seja bem-vinda. Tão bonita quanto uma lágrima. Shukriya. Mamãezinha, vem a ver. O que foi? Aquele sahib. Tic? É ele. O irmão da noiva. Será que sua esposa vai gostar de saber que você joga pedra na bilha das mulheres para poder ver o corpo delas colado no sari? Marido, o que ela disse para você? Disse que Mai está muito bonita e que estão todos muito felizes por ela estar aqui. Are, estão fazendo as brincadeiras com os noivos. Tchau, tchau. Ô, Maia, diga, como é o nome do seu marido? Diga, Maia, nós queremos ouvir. Diga, que vergonha falar o nome do noivo na frente de todo mundo. Aia, Aia, Maia, estamos esperando você, né, tia? Raj. É? E eu não escutei nada. Nem eu. Mais alto! Diga mais alto! Raj? Ela disse alguma coisa? Tchalam! Diga! Depois, nunca mais você vai poder dizer o nome de seu marido na frente de ninguém. Diga agora! Raj! Tonight.
Acorda, seu Abel. Fala, grande. Tudo bom? Ô, meu amor, olha só, assim de repente. Vou te falar que eu tenho muito a te dizer. Me dá seu telefone aí. Se enxerga. Ah, que isso, meu amor? Ó, eu vou deixar você dar um sorriso. Vou permitir isso. Ela... Tarso! Ih, bom, muito bom. Atende, Tarso. Onde é que você tá? Você não acordou ainda? Tá, sou eu, Tônia. Me liga quando você pegar esse recado, tá? Beijo. E aí, amiga? Conseguiu falar com ele? Secretária ainda. Ai, Cícero, eu fiquei tão desanimada quando eu vi aquela Gabi. Eu nunca vou conseguir ser com ela. Imagina, andar em cima daquele sapo como quem tá de rasteirinho. Para, amiga, para com isso. Não faz isso. Por que você tem que ser igual a ela, Tônia? Para de se desvalorizar, vai. Ó, você é linda. Linda. Você só não sabe o que, que você faz com isso. Ao mesmo tempo, eu sinto que eu sou como ela, sabe? Eu sei que eu sou. Eu sei que eu tenho presença, eu sei que eu tenho atitude. Eu só não sei muito bem como expressar isso, entende? Não entendo. Eu também não sei muito bem como pode ser, mas eu sei que eu sinto que é assim, sinto assim. Aham. Vou ligar pra ele de novo. Sogra, eu queria tanto mostrar um quarto para a mamadi. Eu posso? Claro, mostre. Tchalou, mamãe. Tchalou, com licença. Vou criar. Tchalou, mamãe. É tão bonito. Ela veio dizer alguma coisa para a filha. Tchau, mami. Tchau. Maia, eu não quero mentiras, filha. Me diga a verdade. O que foi que aconteceu entre você e o Dalit? Você se deitou com ele? Me fale a verdade. Maia, eu li uma carta que você escreveu. Eu não sou mais uma criança de colo para ser enganada. Ei, mami. Peraí, por favor, não pense isso de mim. Maia. Eu nem mandei aquela carta. Maia.
Mas escreveu. Eu escrevi qualquer coisa, eu nem lembro mais o que eu escrevi. Eu só queria que ele voltasse. Aya, eu não posso mais estar perto de você. Pra proteger você. Pra esconder as coisas que você faz de errado. De agora em diante é você sozinha, minha filha. E eu tenho muito medo do que você faça na sua vida. Eu pensei que eu tinha lhe ensinado tudo. E não lhe ensinei nada. Ai, mami. Não fale assim. Por Lord Ganesha, não fale assim. Eu fico com tanto medo quando a senhora fala desse jeito. Você só sabe correr atrás dos sonhos, das ilusões. Os sonhos são como poeira, se desfazem com o vento. A vida não é um filme de Bollywood. Ai, mami. Aya. A sorte está batendo na sua porta, filha. Deixa ela entrar. Ofereça uma cadeira. Deixa ela ficar com você. Não escorrace a sorte. Ela não bate duas vezes na mesma porta. Tique, mami. Não vamos mais falar nisso. Isso tudo ficou para trás. O Dalit está aqui. Ele provocou uma briga com seu marido. Eu não tenho culpa. Que culpa tem dele? Tem culpa, sim. Você escreveu uma outra carta que eu também li. O que é que você espera desse homem, Maya? Ele já abandonou você. Quando você estava sem casa, sem família para te acolher. Ele vai te abandonar de novo, Maya. Vai lá. Ele vai procurar você. Eu sei. Você tá chorando. Bem, nem eu estou bem. Eu fiquei mexida. Eu lembrei de casa. Arevada. A culpa foi minha. Eu não devia ter vindo. Não é auspicioso a noiva chorar. Filha, eu vou e volto. Seja feliz na casa do seu marido. Mami, me abençoe. Dieter Ubeti, viva muitos anos. Marido, Opash está aqui. Ah, Opash, padre. Vale. Então, Opash, está feliz, é? Finalmente casou o seu Raj. Are. E eu não lhe menti. A noiva é uma moça muito preciosa. Ou não é? Pandit, eu vim para que você faça uma consulta aos astros. Na verdade, uma pergunta sobre a noiva. Diga. Que aconteceu uma coisa na primeira manhã do casamento, uma coisa que eu não sei se... Eu tenho medo que tenha sido um sinal não muito auspicioso. Não pode ser. Enfim... Eu quero saber se Maya vai trazer felicidade para a nossa família. Sahib, vieram entregar isso aqui. Quem mandou isso, Durga? Menino deixou isso aqui, Sahib. Você vê? Eu não conheço essa pulseira. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Essa pulseira existe em qualquer mercado. É uma pulseira comum. Não é ouro 18. Vou jogar fora. Não. Deixa que eu guardo no copo. Guarda isso direito. Com certeza, esse menino errou o endereço. Alguém vai passar aqui e pegar de volta. Eu nunca vou me separar dela. Nunca. Ela é como uma corda me prendendo você. Vocês viram o que está acontecendo no estado de Uttar? Os muçulmanos aprovaram lá que agora as pessoas podem se casar
pela internet e podem se divorciar mandando mensagens, aquelas mensagens de celulares. Basta isso, podem se divorciar também. E se o homem escreve 3 vezes, eu te repudio, eu te repudio, eu te repudio, e manda essa mensagem, tic, tic, ele já está divorciado, basta isso. Are Bhagwandi, mas o que é que está acontecendo com a Índia? A influência dos firangues estrangeiros. É, imaginem vocês um casamento pelo computador. Imagine isso, Bhagwandi. Um casamento sem o sacerdote, sem o fogo, sem os mantras. Sem os juramentos. Ah, Apache, os tempos mudam, não é? Chacha. Bhagwan Kliye, você não pode estar dizendo que acha isto certo. Onde é que está aí do seu cérebro? Ele caminha com o tempo. Não, escutem o que ele disse. Sempre foi assim. Gosta de provocar as pessoas. Chacha. Are. Cada dia mais... Anusha! Não toque com seu pé na cabeça de outra pessoa. Você traz o karma dela pra você. Atcha, atcha. Já. Vai se purificar. Já. Não se faz isso com o pé na cabeça de outra pessoa. Você já teve alguma pulseira igual àquela? Por quê? Eu percebi que ela lhe trouxe lembranças. Eu nunca vi nenhuma pulseira parecida com aquela. Diga. Tudo bem. Eu vou jogar bola. Vem comigo. Nem. Eu fico aqui. Espero você. Seja. Aya, sua amiga. Are Deva. Eu vou e volto. Acha. Tchau, Deva. Are. Deva. Bahua mandou devolver a pulseira que eu dei a ele. Meu marido está desconfiado. Are Baba Maya. Eu vi. Eu vi que ele está desconfiado. Eu não vou deixar Bahua fazer mais estragos na minha vida, mais do que ele já fez. Sobre aquela briga com seu marido. Estão todos comentando no mercado. O que é que estão comentando? Shanti, Maya, fique tranquila. Ninguém sabe de nada. Ninguém sabe que foi por sua causa. Deva, estou com tanto medo. Ele veio aqui. Bahua? Ficou parado na esquina, olhando a casa. Eu fiquei com medo que ele quisesse entrar, que ele gritasse alguma coisa, que ele contasse. Maya, ele é capaz de fazer isso. Ele enganou você dizendo que era um Brahmani, Tika. Ai, Maya. Ai, eu tenho tanto medo só de pensar que agora você podia estar com Dalit, lá nos Estados Unidos. Eu vou ser feliz com meu marido, Deva. Eu vou ser feliz. Ele ainda não está apaixonado por mim, mas vai ficar. Ele vai ser para mim o que Bahua não foi. A carteira dele, perto dos cartões, tinha a foto dela. Não foi nada, eu estava procurando uma pulseira, achei que tinha caído por aqui. Mesmo? De quê? Você está sentindo falta da sua casa, não é? Ali. Eu vou me acostumar aqui. Mas eu também quero muito que dê certo. Ali, eu quero construir com você um amor igual ao que os nossos pais construíram. Fazer de tudo pra isso. Tudo. Acha. Acha.
As castas não vão acabar nunca. O que é que você está dizendo? Eu só estou dizendo que a lei diz que as castas não existem mais. Só isso. Não sou eu que estou dizendo, é a lei. A lei, a lei. Ele agora está falando das leis. Quem foi que criou a humanidade? Foram as leis? Ah, Gandhi congelou o seu cérebro. Até as leis dizem que as castas são tratadas de maneiras diferentes. Ali, no Código de Manu. Código de Manu. Você devia estar lá junto com ele na arca quando o Brahma mandou o dilúvio engolir a terra. O que eu sei é que se um juiz interroga um Brahmani, ele chega e diz, fala. E o Brahmani fala. E o juiz acredita, porque um Brahmani não mente nunca, jamais. Mas se ele interrogar um comerciante, Arebaba, o comerciante vai enrolar o juiz, vai mentir. Mas o juiz vai perceber e vai dizer para o comerciante, a mentira é tão grave quanto roubar as nossas mercadorias. É nisso que eu acredito. Então vai dizer isso ao governo. Ah. Diz ao governo. Ah. O que quer dizer para mim? Baba e Chachi estão sempre brigando. Are, Baba não mora com vocês? Não. Meu Baldi pediu que buscassem ele para que ele impedisse do comércio de ser modernizado. Are? Meu Baldi é muito conservador. Você já percebeu isso. Chachi é a favor da modernização. E tinha de ser obedecido, pois é o mais velho da família. Meu Baldi pediu então a Amitabh que fosse à vila de nossa família para ver se ainda havia um parente vivo que fosse mais velho que Chacha. Achou o Baba. Tique. Ah, Chacha. Deco. Veja. Olha como os dois estão harmonizados, né? Os deuses me escutaram. Ah, tchá. Quantos bercinhos eu não pendurei nas árvores daquele templo pedindo que eles acendessem as lamparinas do juízo na cabeça do meu Raj. Mas tem uma coisa que me preocupa ainda muito. O quê? O que Pandit disse? Que os deuses viram que noiva ia trazer muitos risos, mas muitas lágrimas também. O que os nossos deuses queriam dizer com isso? Que ia trazer muitas lágrimas? Porque falou exatamente assim. Noiva ia trazer muitos risos e lágrimas. Are. Mas ele não disse de quem seriam as lágrimas, não? As... Nahi, não. Isso não disse, não. Tique, marido. Se o filho homem está vindo, quem vai chorar com isso? Surya. Are, eu não tinha pensado nisso. Surya. Arepa. Nada, bicho, nada. Pode entrar, doutor. Chegaram? Namastê. Eu sou a doutora Elizabeth. Are, a senhora que é a médica da Maia? Sim, sou eu. Onde ela está? Shalom. Na firanga estrangeira, Arebaba. Mas por que uma firanga estrangeira? Espera aí, gente. Se ela é uma médica, que importa o lugar onde ela tenha nascido? Nós temos médicos. Não precisamos chamar médicos lá de fora. É isso. Nós temos médicos, cientistas. Tudo que você precisar aprender, temos cientista, um médico, um professor para ensinar aqui na Índia. Magoa aquele... Se ela está acostumada com essa médica, deixe que ela seja examinada por ela. Ah, sua cabeça. As lamparinas estão todas apagadas. Meu Deus. Maia, a sua médica chegou. Doutora. Como vai, Maia? Tô bem. Vocês podem nos dar licença? Nós temos que sair? Por favor. Por quê? Porque assim que eu trabalho, eu prefiro ficar sozinha com a paciente. Para me concentrar melhor. Sai, Surya!
E vocês duas também. E fecha a porta, por favor. Então, Maia, seu marido, ele não é o pai, não é? Ah, é, doutora. Ele não é. Não tenha medo, Maia. Como é que eu posso ajudá-la se eu não souber de tudo? Ele não é o pai. Me ajude, doutora, por favor. Eles vão descobrir, não vão, eles vão descobrir. Há quanto tempo você se casou? 2 meses. Eu hoje posso fazer alguma coisa por você, Maia. E eu vou fazer. Mas quando essa criança nascer, vai ser quase impossível convencer o seu marido e a família do seu marido que um bebê de 9 meses seja prematuro. Ai, eu estou perdida. É um carinho guardado no cofre de um coração que voou. É um afeto deixado nas veias de um coração que ficou. É a certeza da eterna presença da vida que foi na vida que vai. É a saudade da boa, feliz cantar. Você está bem, Maia. Pode entrar? Com licença. Pois não. Maia está bem. Ela está grávida. Bagulho que ele é! Ah, você faz de mim um homem muito.